Sexta edição, pra vocês um pouquinho aí. Quem viu, viu. Quem não veio, perdeu. Segura. Comunidade. Comunidade. Segura. Chegar sempre na improvisação. E tá ligado, tem muita opinião alheia. E a gente tá no mar, é tipo uma ceia. Comunidade sempre pra chegar, com os mano apertando a mão, sempre pra somar a porra. Só toma aí, gomorra, cai, deixa ela cair pelo canto, mas é festa, peço pro meu pai. Na vez eu peço pro meu pai, pra minha mãe. Comunidade tão com os irmãos, aí na rua, observa a lua. Comunidade, na rua, sempre no gingado, na sagacidade. E a noite tá bela pra aproveitar, e é desse jeito, mano, sempre só para somar. Uhul! Aí, meu irmão, todo dia acordo, faço minha prece. Achei uma glória na minha comunidade fazendo uma creche. Isso daí é pras criança viver. Cê tá ligado, mano, e se poder se conhecer? Porque isso da vida é dieta. Cê tá ligado, irmão, por isso nós estamos aí. Não vai ficar as plantas, não. Cê tá ligado, me pego mais, encontro na improvisação. Comunidade, correndo sempre, sabotagem, nunca na viagem. Sempre falando a verdade. Isso daí que eu ouço, isso daí é que eu invisto. Cê tá ligado. Aí, muito barulho pra batalha! Uhul! Léo, eu não escutei barulho pra batalha! Muito barulho pra batalha! Uhul! Pô, vocês são foda, cara, mas pô, esse barulho pra vocês primeiro ia ser mais massa.